Gente, só vamos fazer uma lida aqui, ó. Mas olha, não sei não. Lá a vaca, lá a terneirinha dela. Toca ele, filho. Isso, faça ele junto com a mãe dele lá. Eita! Mas... Minha mãe fica só lá de cima, né? Ai, eu tô aqui de longe, não sou burra, tenho medo de vaca, tá louco? Gente, nós viemos aqui fazer um servicinho pra pesca. Arrumar o terreno, gente, né? Eita, ali, ó, ali já é outro vizinho que mora ali. Lá é o outro. Então, ó, gente, o que nós vamos fazer? Você pega um pé de butiá velha, né? Ai, não sei se vai dar, amor. Acho que deixamos, né? E empunhar aqui, gente, a sementinha de beijo pra nascer por aqui, ó. Aí em volta dele. Vou dar uma limpada. A Cris vem pra cortar. Trouxe uma foice pra nós cortar. Gente, mas é muito duro. Acho que tem que ser um homem tipo Valmir. Valmir consegue, mas nós é muito sofrido, né, Cris? Vamos deixar? Só vou tacar aqui na... É mais sofrido que isso daqui. Semente de beijinho aqui, ó. Eu vou segurar, você vai. Isso, mostra aqui pra mim. Nossa, gente, a semente. Ó, gente, eu guardei a semente. Está a foto de você. Ah, não dá agora aqui pra tirar. Foi, né, Tirão? Ficou bonito esse ângulo, ó, gente. Ficou legal aqui, né? Então, me favoreceu. Comenta aí que a luz favoreceu, Brogueirinho. Me favoreceu. Gente, ó, o que que tá acontecendo? Aqui, ó. Eu tenho semente aqui que eu guardei nesse Deixa potinho eu de. Mostrar aqui. De remédio que de. Sei lá o que é. Remédio, é suprimento. Suprimento. Então, ó, eu deixei aqui, gente, com esses negocinhos pra não mofar. E agora... Agora você vou... tá sabendo pelos quatro cantos do sítio. Isso, agora tô sabendo por tudo quanto é parte, gente. No tempo eu vou vir trazer vocês de volta aqui pra vocês verem aonde que vai estar nascendo a sementinha aqui, gente. Olha ali, ó. Esse que luxo. Vocês vão ver daqui uns tempos como é que vai estar. Ó, gente. A gente vem e coloca nesse negocinho aqui. Que vai saneando, velho. Mas tem um pé de butiá lá perto de casa, mas olha, eles são novos. Aqui, o que você achou, né? Lindo passarinho. Ah, mas tá só o ninho, Cris. Não tem mais passarinho. Vou pôr uma florzinha ali no lugar do ninho. Olha. Tem uma sementinha. Ó, gente, mas vocês conhecem, gente? O nome disso aqui pra nós é butiá. Pé de butiá. Muito gostoso isso aqui, gente. Tem uma fruta e tampa. Lá em cima já tá começando a sair. Tem bastante sementinha, se a pessoa quiser. Fazer muito? Fazer nós temos um par de pé lá no pomar já. Temos porção. Então aqui, gente, vai ficar muito bonito. Vocês estão vendo aqui, olha. Olha, gente, o tamanho desse pé aqui perto da mãe, ó. Tô filmando aqui. Enorme. Ó, gente, vai nascer a semente que tá tudo por parte aqui. Não diria, nossa, vou pôr em aparelho, senão não diria nem que eu ficar aqui, não. Tem. Ah, tá liso aí. Só em caiu cima. Caiu tudo, feijão. Caiu todos os carocinhos. Olha aqui, ó. Me joga aqui, gente. Ah, eu vou tirar com a foice esse pé de praga aqui, que é aquele que dá, que queima a gente, ó. De ortiga, mano. Ortiga, né? Pezão de ortiga. Olha, mãe, você viu que nasceu o pé de avenca? Papai? É avenca esse daqui ou não? É uma samambaia, né? É uma samambaia. Não é avenca, não sei, mas é uma samambaia. Esse dá pra deixar, esse é bonito. Esse aqui. Mas esse aqui também é bonitinho. Olha aí. Mas... A gente vai estar tirando... A gente, quando era criança, a gente caçava essas coquinhas aqui, ó. Quebrava? De levar pra casa e torrava ele. Lá no forninho torrava. Só que nesse que tá furadinho, que não dá. Tem um buraquinho. Demacetava e comia o coquinho. Era o coco que a gente comia naquela época. Não existia esse negócio de ir lá no mercado e comprar aqueles cocão grandão. Era coquinho. Era coquinho esse aí. Chega mais um pouquinho, que daí chega, né? É. Não temos só a gente ver, vem ver o resultado. Isso, aham. Fica muito lindo. Tá meio úmido. Deixa eu ver se consigo jogar lá em cima. Tá no úmido, pai. Vai, mãe. Oi, mãe. Aí. Certo. Ih, eu sonhei mais de 100 pé aqui. De beijo.
Mãe, agora segura aqui que eu vou tirar aquele pé ali. Aquele ali é... não é coisa legal. Tá filmando? Que vida. Deixa eu ver. Ah, o ortiga. Cadê o ortiga? Ó, a gente, lá o ortiga. Vê se eu consigo tirar. Olha o tamanho das folhas. Né? Isso. Isso aqui serve de sombra para as ovelhas também. Ali tá. Isso, cortou a folha, mas tem que arrancar a raiz, senão tem vai. Arrancar a raiz, senão. Né? Isso aqui é bom para fazer chaves que dá raiz para infecção da bexiga, né? Isso, aham. Uhum. Tentou tirar lá. Já tirou um bom tanto. Já deu. Como é que pode nascer aí nessas nossa, alturas, né? Bonita, né? Gente? Olha. Tamanho do pé do ortiga. Aí, ó. Já deu boa, né, vida? Oh. Esses galhos aí, deixar, né, vida? Não cortar muito, porque ele já tá bem lá em cima, né? É. Eu pensei que... sombra. Tipo, as ovelhas vêm deitar aqui, ó. Você vem aqui, ó, fica olhando aqui, ó. Olha, gente, que linda. Visão que... visão que tem daqui, ó, gente, ó. Ó. Verdade. Olha a visão que a gente tem aqui, ó. Nosso terreno, tô mostrando aqui, gente. Esse lavrado ali já não é nosso. Olha que tá a vaca de leite lá. Nosso terreno vai na divisa lá naqueles eucaliptos. Aí. Gente, e pensa o que, que nós achamos aqui, ó. Uma big. Uma big de uma big, ó. Gente. Viemos aqui, ó. Pé de butiá aqui, ó. Deixa eu dar uma diminuída aqui, ó. O pé aqui, ó. E ó, gente, o que, que nós achamos aqui, ó. Estão vendo aí, gente? Ó, tamanho da cascona aí, ó. Olha, ó, o tamanho dessa baita. Rabinha bem fininha. Nossa. Deve ser uma jararaca. Mais meio metro, né? Mais. Gente do céu, a gente tem que tomar cuidado, né? Isso aí. Vamos tá andando. É, às vezes ela fica entreta. Às vezes adoro. Olha lá, outra lá. Ai, vida, lá. Olha lá, olha lá. Nossa, aqui é um ninheiro de cobra. Gente, olha, vem, vem. Ai, que susto, mãe. Eu disse, lá, ó. Eu falando, ó, de certa cobra dorme, hein, mãe? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Disse, eu achei uma cobra. Não, eu, olha. Não, olha aqui, ó. Meu. Mãe, isso aí, você acha a dona dessas roupas? Meu Deus, olha, gente, o tamanho, a grossura, olha ali, ó. Olha a cobra, sim. Olha. Meu Deus, a mãe achou a anaconda do filme. Achei a anaconda. Não, mas ela certeza que ela já foi embora, né? Os homens roçaram e limparam, ela já chispuda aí. Mas ó, tá trocando as peles aí, gente. Olha pra vocês verem. Olha, fez um rastro. Ó. Credo. Gente do céu. Gente, passando aqui pra encerrar o vídeo. Fique com Deus. Um beijão pra todo mundo e até o próximo vídeo, pessoal.